Nós é foda. Som automotivo. Caralho, WS, já volta chapado, viado. Então cheguei, lavei a nave, mais tarde tem cross. Se quer curtir um frevo, passa um rádio pra nós. Botei a nave lá na pista em Ceilândia City. Vou na casa do WS gravar outro hit. Tá com umas 3 amigas, todas elas bem chique. Vamos partir pra uma balada, foi feito os convites. Liguei pro meu parceiro Lira, mano, onde cê tá? Tô aqui na CI, já tô no Guará. Sei que essa noite vai ser